O Santa Cruz tem um novo treinador. Primeiro, seja bem-vindo ao canal. Você que já é assinante, dá um likezinho aqui. Isso, dá um joinha no canal. Você que não é inscrito, se inscreve no meu canal, youtube.com/RobertoNascimentoTV. Segue a gente também nas redes sociais. Instagram, Roberto N Oficial. Twitter, Roberto N Oficial. Facebook, Roberto N Oficial. Ó, o Santa Cruz já tem um novo técnico. Aliás, eu gostei da contratação. Não sei você, torcedor do Santa, mas gostei. 40 anos, Leston Júnior. Pois é, foi treinador das divisões de base do Cruzeiro, começou lá nas divisões de base do Cruzeiro, passou pelo Tupi, teve no Botafogo da Paraíba, fez um trabalho muito bom. É um jovem, né? É um treinador emergente. Acho que o Santa Cruz, dentro da política econômica que o clube tem, né, de não investir tanto, eu acho que o Santa Cruz realmente fez uma grande contratação. Acho que é um treinador que vem, inclusive, para fazer um trabalho de médio a longo prazo. Vai começar esse ano, mas o trabalho dele realmente vai ser para o próximo ano. Porque o Santa Cruz tem o Campeonato Pernambucano, tem a Copa do Brasil, tem a Copa do Nordeste e tem o Brasileiro da Série C, que eu acho que é o principal campeonato. Acho que é por aí esse trabalho do Santa. E muita gente, ah, mas o Santa não tem jogador, não. O Santa já tem alguns jogadores como base. Já tem o Pipico, que é artilheiro, inclusive foi um jogador que renovou o contrato com o Santa, né? Eu acho que é um jogador importante. O Vitor tá aí também, quer dizer, pode ser fundamental nesse trabalho da equipe do Santa Cruz. E outros jogadores, né, que realmente fazem a diferença. Mas o que eu acho mais importante na chegada do Leston é porque ele conhece a região Nordeste, já trabalhou, e conhece alguns jogadores das divisões de base de outros clubes que podem vir para a equipe do Santa Cruz. Então, nesse aspecto, o Santa Cruz, eu acho que tem um acerto importante na contratação do Leston Júnior. Muita gente ainda não conhece, porque é um treinador que, inclusive, fez uma campanha muito boa na equipe do Botafogo da Paraíba. Foi onde ele se destacou, mas esteve também no Tupi, como eu falei, e começou nas divisões de base do Cruzeiro. Você tem o Cruzeiro, realmente revela muitos jogadores. E fez um trabalho excelente. E é um jovem, de 40 anos, que ainda tem muito a aprender. É um jovem que vai, com certeza, buscar esse espaço no Santa para crescer. E quando a gente vê um jovem que vem com essa determinação, com essa vontade, a gente acredita. E olha, por falar em Santa Cruz, tem uma grande notícia para o torcedor do Santa. O gramado já chegou lá do CT, já vai ser colocado. E há possibilidade, inclusive, gigantesca do Santa Cruz começar a pré-temporada já utilizando o gramado do CT, utilizando o CT Rodolfo Aguiar, Ninho das Cobras, lá em Aldeia. Porque o gramado chegou, foi comprado inclusive por torcedores que formaram ali uma comissão junto do Yuri, né, o nosso Yuri Leite, também o Paredão aqui da Superbancada participou e outros grandes tricolores que arrumaram dinheiro para trazer esse gramado que já chegou e vai ser colocado já no primeiro gramado, no primeiro campo de treinamento do Santa Cruz. Parabéns ao Santa, nesse aspecto acho que o Santa sai na frente e que bom que as coisas estão acontecendo de forma satisfatória para o Santinha. É isso mesmo, torcedor. Novo treinador, Leston Júnior, que vai assumir o comando do Santa e o CT aí já preparando o primeiro campo para a equipe tricolor. São grandes notícias, boas notícias para a equipe do Santa. Olha, antes de encerrar, pedir mais uma vez para você dar um joinha aqui no canal, tá? Aí embaixo tem um joinha. Compartilhe o vídeo com os amigos. E, ó, se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve no meu canal, youtube.com/RobertoNascimentoTV. E segue a gente nas redes sociais: Instagram, Roberto N Oficial, Twitter, Roberto N Oficial. E no Facebook, Roberto N Oficial. Valeu, obrigado, galera.